Eu vou dizer uma coisa para você. Estão brincando com a paciência do brasileiro. Olha isso aí. Isso é no Nordeste. Isso aí é no Nordeste. Não vou nem... Não preciso nem falar nada. Isso aconteceu aí no Nordeste. Estão mesmo testando a paciência do brasileiro. O que eu vejo na televisão é a Globo fazendo L, sorrindo, tirando onda com a cara do brasileiro, né? Veja só o que estão fazendo. Até cartinha de checagem, né? A cartinha de amor deles, de checagem, eles estão mandando pra lá, para distorcer e desfazer aquilo que já foi dito. Nós estamos sendo perseguidos. E estão dando uma de besta. Mas o brasileiro, não brinque com o brasileiro não. Não brinque com a gente não. Não brinque com o Brasil não. Olha só, isso aí aconteceu no Nordeste. Até o Nove Dedos lá no Nordeste está sendo vaiado, enquanto o presidente Jair Bolsonaro está sendo homenageado. Não brinca com a paciência do brasileiro não, viu? Deixa aqui nos comentários a sua opinião, como é que você está se sentindo. Até a próxima. Tchau!